Oi, gente, eu sou Fernanda, do blog Brilho das Estrelas, uma das administradoras. Em parceria com a editora Modo, tive a oportunidade de ler o livro Sussurros da Alma, da autora Mandy Porto, que vai ser lançado na Bienal do Rio, em agosto. Então, eu resolvi fazer minha primeira vídeo-resenha para vocês. O livro vai contar a história de uma menina que é calora na Universidade de Medicina, o nome dela é Brooke, e ela tem como colega de quarto a Lucy, que elas acabam se tornando muito amigas. A trama gira em torno da morte do Danny, que é um veterano que foi morto dentro da universidade, estrangulado. E a única pessoa que consegue ver a alma dele é a própria Brooke. Então, na verdade, a trama vai girar em torno de toda essa história da morte do Danny. E algumas semanas depois, alguns meninos aparecem mortos. Então, eles vão ter que ir atrás desse serial killer. A Mandy Porto consegue trazer uma trama muito interessante para a gente, com muito mistério, muita ação, muito romance. Ela tem uma escrita muito bem definida, muito interessante. E aí a Brooke com o Danny vão tentar descobrir quem é esse serial killer. E no meio de tudo isso, é claro que eles vão se apaixonar. A história é muito interessante, eu recomendo a leitura. Lembrando que o livro vai ser lançado na Bienal do Livro do Rio de Janeiro, agora em agosto. Obrigado pela editora Modo pela oportunidade de ter cedido o e-book para eu poder ler e fazer essa vídeo resenha para vocês. Bom, pessoal, até a próxima.